Ó, pessoal, pra quem tem dúvida se o 371 da Braga tá em operação, tá eu hoje aqui fazendo um test drive nele, matando saudade, né? Porque, na verdade, pela questão de ano, esse carro já não tá mais em operação, de linha contínua. Porém, a gente usa ele pra fazer exposição, pra poder fazer pequenos passeios aqui dentro de São José. Mas tá trabalhando normal, tudo funcionando. Bom, a respeito do carro, a parte interna do carro, ela se manteve quase toda ela original. O piso nós trocamos por causa que foi degradado pelo tempo na entrada, né? Tem um alto fluxo, então o piso foi necessário trocar. Mas venho aqui para vocês conhecerem. Parte do painel em si, ela se manteve original. Então a maioria das teclas aqui estão todas em funcionamento, certo? Eu vou dar uma partida para vocês verem o funcionamento dos instrumentos. Venho aqui. Então olha lá. RPM do carro funcionando. Marcador de pressão do ar. Marcador de pressão do óleo e o da temperatura. Buzina. É a buzina Bibi. E a famosa buzina ar, né? Que era sucesso. Que fala, faz barulho. Agora eu vou mostrar a parte de trás para vocês. Vou acender as luzes do salão. Que funciona. Chega mais. Então a bancada do carro, ela se manteve original. A única coisa, a gente mudou o tecido por conta do tempo, né? Era um tecido laranja, antigamente a gente resolveu colocar azul e também fazer esse tom azul aqui pra combinar. Mas ó, cinto de segurança funcionando, bancos reclináveis. Era um carro que era um carro de viagem, um banheiro. Na verdade, esse carro, ele viajou mais que toda a frota da Braga. Ele fez Mercosul, foi Argentina, Uruguai, Paraguai, esse carro viajava sempre, chegava de uma viagem para outra. Mas agora, né, com a mudança das normas, nas novas legislações, infelizmente, ele teve que ser aposentado. Aposentado das pistas, mas aqui na Braga ele está ativo. Então, falo para vocês, sigam aí a página do Clube do Ônibus Antigo e veja mais a respeito do nosso carro, de outros também, e faço aí um desafio para que outros também postem seus carros lá, porque eu que sou da época um pouco mais antiga, eu gosto de ver. Então acho que é bem legal a gente ter essa troca de informações, né? E se você quiser conhecer pessoalmente, venha aqui até São José dos Campos, vem dar uma volta no carro, quem quiser até dirigir, a gente cede o espaço, tá bom? Bom, é isso. Falando um pouco mais sobre o nosso 371, muito obrigado pela atenção. E sigam a página aí, ó, do Ônibus Antigo. Ó, página muito legal.